em frente ao deck aqui, ó. Nós estamos aqui, ó. O pessoal que tem as canoas aqui, ó. Uma já foi arrancada, já foi quebrada no meio e já tá à deriva aqui, ó. O pessoal que vier pra cá, ó, que tiver canoa, vem pra cá logo pra retirar isso aqui, ó. Porque uma aqui, ó, não sei se você pode enxergar, já tá na água, ó.